perto, mais perto, Wagner. Joga sério, vamos jogar sério. Bate no chão. Vamos se quebrar os dois. Põe as costas. Vamos de novo, vamos correr, vamos correr. Aí, ó. Fora o jogo? Fora. Não, eu só tinha jogado todo esse jogo, senão precisa ficar fora do jogo, não te deu bem. Semana que vem, pode jogar. Posso vir jogar? Pode. Aí vem de boquinha fechada. Não, nem você, nem nada, tu veio pra Come on.
estão mais perto. Deixa mais um aí, Wagner. Mais um tem que fechar aí, galera. Mais um. Vai dar,
6 ou 7. Vamos virar esse jogo de luta aí, cara, né? Vamos que vai estourar na sua.
Wagner! Wagner! Eu desisto na bola, cacete! Esperar ele sair, tem que esperar ele sair. Agora deixa. Agora vai. Pode atender! Fazia falta, senhor!